Perdão? Ah, meus amigos, que beleza, que beleza, que maravilha. Olha nós aqui outra vez. Olá, olá para você que está aí acessando www.altv.com.br. Acredite se quiser, cara. Voltamos, hein? Que beleza, cara. Né? É, você achou que nunca mais iria ver a cara desse gordo idiota apresentando um programa de televisão? Achou errado, otário, porque estamos aqui de volta falando do maravilhoso mundo do futebol alternativo, Série C, Série D, Copas Estaduais, divisões de acesso, verdadeiro futebol brasileiro, a partir de agora, na telinha da Altv, na telinha da sua rede social, na telinha do seu computador, do seu celular, do seu laptop da Xuxa, estamos aqui ao vivo com você. Falando do maravilhoso mundo do futebol brasileiro, e no estúdio novo hoje, hein, cara? Que estou me sentindo muito chique nesse estúdio quilométrico aqui do Projeca, os estúdios da Altv, no complexo de televisão do bairro do Paraíso. Do bairro do Paraíso, não, né? Do bairro do Morumbi. Do Paraíso há 20 anos atrás. Eu tô louco, cara. É que é a empolgação de estar aqui apresentando esse programa, de estar aqui com uma celebridade na direção hoje, substituindo o nosso diretor habitual. Temos ele. Né, da direção dos programas, que eu já agradeço aqui a presença, o apoio, nosso querido terror do interior paulista, o eterno terror do interior paulista, ele, o homem mais mal-humorado do Brasil, Paulo Afonso Cunha, o nosso querido Bracinho, que beleza, um abraço para ele que está aqui participando hoje e dirigindo, substituindo o nosso querido diretor, que eu não sei onde está. O diretor não dá sinal de vida, eu acho que ele blagou mesmo, ele achou que o programa não ia voltar mais e sumiu, cara. Deve estar aí vendendo. Deixa pra lá, não vou falar o que ele tá vendendo. Que beleza. Bom, esse é um programa. É a mesma coisa de sempre, cara. Não mudou nada. Só mudou o estúdio. Ficamos 3 meses sem aparecer. Mas estamos de volta. A mesa é a mesma. O celular continua o mesmo. O laptop moderníssimo continua quebrado. É só o estúdio que mudou mesmo, cara. E o programa continua a mesma coisa, falando do maravilhoso mundo do futebol alternativo. E continua sendo o programa mais interativo do Brasil. Mande a sua informação, a sua dúvida, a sua pergunta. Seu comentário, seu xingamento, mande pizza pro estúdio, mande dinheiro na minha conta. Participe aí através das redes sociais da FATV, no Facebook, no Twitter, no Instagram. O Instagram tá bloqueado, eu não consigo acessar, né? Um abraço aí para quem é Mark Zuckerberg, que cuida do Instagram, eu não sei. Né? É o que bloqueou a FATV do Instagram, que beleza. E eu não consigo acessar a conta do Instagram, mas você pode mandar mensagem lá também. A mensagem caiu, eu só não vou ler, mas você pode mandar mensagem lá também. Mas Twitter, Facebook, e bater tambor, pode fazer o que quiser, certo? Para abrir o programa, que agora a gente só tem uma horinha de programa e a gente tem que correr aqui, vamos começar pela região Sudeste. Que beleza, região Sudeste, que temos alguns campeonatos aí já se definindo, né? Ficamos aí 3 meses ausentes, muita coisa aconteceu, campeões saíram, times foram rebaixados, times subiram de divisão, mas uma coisa não muda: o Atlético Mogi continua sem ganhar um jogo. Né, 5 temporadas, 5 anos sem vencer um jogo, e é o nosso primeiro assunto do programa de hoje, a Segundona Paulista, que teve aí no final de semana a sua última rodada, a última rodada da primeira fase da Segundona Paulista. E resultados interessantes, né? Já temos a definição dos grupos, nosso querido Paulo Xereque já colocou aí na tela os resultados da décima rodada, né? Já com alguns resultados que a gente tem que comentar. Que é o novo quadro do programa. Já não temos vinheta ainda desse quadro, vamos elaborar aí a vinheta, que é o momento Delgrim da rodada, né? Que esse 8-0 da Penapolense no Andradina é o momento Máfia das apostas, né? O nosso querido Dom Corleone está feliz com esse resultado, sem dúvida nenhuma. O pessoal da Yakuza também, porque 8-0, o Andradina já é um time que, né, já foi denunciado aí pela qualidade técnica dos seus jogos, né, das suspeitas que seus resultados levantaram, e nessa última rodada tomou de 8-0 do Penapolense em Penápolis, certo? Tivemos também o Inter de Bembedouro vencendo o FFC por 2-0, o FFC grande decepção, né, perdeu para todo mundo esse ano no campeonato. O América resolveu, apenas na última rodada, resolveu jogar bola. 3-3 com o Catanduva, um dos bons times do campeonato aí. América. Na última rodada parece que acordou, mas já acordou tarde, não serve para nada acordar na última rodada, não é verdade? Né? Então também não se classificou o América. O Vossen perdeu em casa para o Itararé, resultado surpreendente, e o Itararé, praticamente a ave fênix dessa última rodada, já estava praticamente eliminado, ressurgiu das cinzas e entrou na segunda fase com essa vitória lá em Assis.
A Santa Cruzense perdeu para um time que eu não estou enxergando o escudo, mas foi 3-1 e o Rio Branco de Americana, não estou reconhecendo o escudo. E que o apresentador cego não consegue enxergar o escudo do time. Mas foi 3-1 Santa Cruzense contra a Santa Cruzense. O Grêmio Prudente também venceu o seu jogo por 1-0 lá no Prudentão. O Grêmio Prudente também é um dos bons times do campeonato, né? A gente já esperava essa boa campanha, um time que todo ano bate na trave. Vamos ver se esse ano, uma hora o dono lá do Grêmio Prudente enche o saco e para de investir no time, porque é sempre o time que bate na trave, sempre o time que cai na semifinal é o Grêmio Prudente. Em São Carlos venceu o Batatais por 2-1. O 15 de Jaú surpreendeu também, precisava vencer o seu jogo. Venceu o Taquaritinga por 1-0. Na Bacia das Almas, o 15 de Jaú se classificando. O 15 de Jaú que investiu tanto, né? Contratou o Rei do Acesso, montou um time multicampeão aí, especialista em segundona, mas penou nessa primeira fase. E venceu apenas por 1-0 o Taquaritinga, que é outro também um dos favoritos aí ao acesso, certo? O Rio Branco de Americana também venceu o seu jogo por 1-0, jogando em Americana. O glorioso Tigre, né? Time tradicionalíssimo, também classificado aí para a segunda fase, ok? A Francana perdeu o seu jogo também por 2-1. O Paulista fez 3-0 da Itapirense. A Itapirense até então chegou nessa última rodada com a melhor campanha da primeira fase, mas com essa derrota aí em Jundiaí, o Paulista precisava vencer também para ser um dos melhores terceiros colocados aí nessa primeira fase, e fez a lição de casa lá no Jaime Sintra, vencendo por 3-0 a Itapirense. O Independente de Limeira venceu, mas não levou, certo? 2-1. No jogo que a FATV esteve presente lá em Guarulhos, acompanhamos o 6-1 do Flamengo de Guarulhos sobre o Atlético de Mogi. O Atlético de Mogi até se esforçou, surpreendentemente, foi muito melhor do que o jogo da semana passada contra o Mantiqueira, quando eles não passaram do meio de campo. O Flamengo entrou com a cabeça no mundo da lua, sem vontade nenhuma. Eu continuo, apesar do Flamengo ter sido o terceiro colocado do seu grupo, eu continuo batendo na tecla que o time do Flamengo é muito bom. Inclusive era o melhor do grupo, que teve o Mauá aí como líder, mas era o melhor do grupo. E o Flamengo, apesar de ter pego um grupo difícil, nessa segunda fase dará trabalho, sem dúvida nenhuma, só tem que estar mais concentrado, né? Talvez sabendo que o adversário era ridículo, de um nível técnico pavoroso, ele já entrou mais relaxado porque sabia que podia fazer qualquer coisa para vencer, né? Veremos esse time do Flamengo contra um time mais preparado. Domingo estaremos lá, vocês vão ver a rodada daqui a pouco aí da segunda fase, estaremos lá para Flamengo e Taquaritinga. Em Guaratinguetá, o Mantiqueira fez 7-1 no AD Guarulhos, também jogo deu green da rodada. Apesar do AD Guarulhos ser um time horroroso, né? Tenebroso o time do AD Guarulhos esse ano, montado lá pelo pessoal de Guarulhos, é sempre um resultado que a gente duvida, a gente coloca aí uma pulga atrás da orelha num resultado desse tipo, porque infelizmente a máfia de apostas aí está muito grande nas divisões de acesso, né? União Mogi 0, Josense 0, ok? O Mauá perdeu em casa para o SK Brasil por 2-0. Um abraço aí para o Mighty Mighty Bostones, que beleza, cara. O Ecos venceu o Mauaense por 4-2, lá no Suzanão. Jogo que começou com meia hora de atraso, atrasou a rodada inteira, que o médico do Mauaense perdeu o endereço do estádio, uma puta zona, chegou com 20 minutos de jogo. Atrasou a rodada inteira porque todos os jogos tinham que começar no mesmo horário, né? Por ser a última rodada. Então, por causa do médico do Mauaense, a rodada começou toda atrasada. Quase meia hora de atraso para Ecos e Mauaense, 4-2 Ecos. E o jogo que fechou a rodada, o Colorado Caieiras, jogando em casa, praticamente classificado, estava com as duas mãos na vaga, mas perdeu a vaga, empatando em casa com o Jabaquara por 1-1. Inclusive, relatos lá de Caieiras, nosso amigo Luigi, um abraço para o Luigi, que estava lá em Caieiras, disse que o Colorado achava que estava se classificando com o empate. Estava tocando a bola ali na defesa, toca para cá, toca para lá, achando que o empate classificaria o time. Aí alguém avisou: o empate não classifica, não, vocês estão fora. Aí começaram a correr, quando foram correr já era tarde e o time acabou eliminado aí. Mesmo entendo já, a gente tinha certeza que o Colorado ia se classificar. Mas tropeçou aí no Jabaquara, não fez a lição de casa, e não fez, não fazer a lição de casa paga, e na última rodada aí o time foi eliminado, mesmo com a boa campanha, certo? Temos os grupos, né? Já definidos aí, então, lembrar que passaram direto os dois melhores colocados de cada grupo e os quatro melhores terceiros colocados,
para uma nova fase de grupos. Não é clichê falar que o campeonato começa do zero agora, né? Recomeça, é um campeonato novo a partir de agora. Todo mundo contra todo mundo e de volta, né? Teremos mais 6 jogos aí para definir, passando dois melhores de cada grupo passam para as quartas de final, certo? O primeiro grupo terá a Penapolense, o Mantiqueira, a São Carlense, no caso, né? Não é o São Carlos, o São Carlense, e o Paulista de Jundiaí, formando aí o primeiro grupo da segunda fase da segundona, né? Lembrando que os dois melhores passam. Um grupo bem interessante, né, cara? Paulista e São Carlense já é um jogo de primeira divisão, né, cara? Dois times tradicionais. E Paulista e Penapolense é um jogo que há 5 anos atrás estava acontecendo na primeira divisão, cara. Né? Olha como o futebol, como gira rápido, né? Como vira de ponta cabeça rápido, e é tanto Penapolense quanto Paulista agora se enfrentando na segunda. Né? O segundo grupo terá o Grêmio Prudente, o Mauá FC, para a tristeza do nosso amigo Luiz Gustavo Fôlego, o Mauáense, a locomotiva do ABC, o time que foi eleito mais simpático clube da região, não passou de fase, e sim o seu rival, o Mauá. E o nosso querido Fôlego vai ter que aturar o Mauá agora na segunda fase, enfrentando times tradicionais também, né? O Rio Branco de Americana e o 15 de Jaú também, outro duelo que tem cara de primeira divisão, né? Rio Branco de Americana e 15 de Jaú é um jogo totalmente anos 90, primeira divisão anos 90, né? Cazu no 15 de Jaú e, sei lá, Flávio Conceição no Rio Branco de Americana, Sandro Hiroshi, né? O terceiro grupo terá o Taquaritinga como cabeça de chave, a Inter de Bebedouro, o Josense e o Flamengo de Guarulhos. Na minha opinião, esse é o grupo da morte, né? Muita gente falando que é o segundo grupo ali, o grupo do Rio Branco e do 15 de Jaú, por ter times de mais camisa, né? Mas para mim esse grupo do Taquaritinga aí é o grupo da morte. 4 boas equipes nesse grupo. Dois candidatos ao acesso já vão cair logo de cara aí, graças à formação desses grupos, né? É o grupo que eu vou ficar de olho e já estarei lá na próxima rodada, primeira rodada, em Guarulhos, certo? E fechando aí a segunda fase, o quarto grupo da segunda fase da segundona, teremos Itapirense, o duelo Iti-Iti, Itapirense e Itararé, certo? Teremos o SCA Brasil e o Catanduva, fechando aí o quarto grupo aí da segundona, da segunda fase da segundona, né? Favoritos, Taquaritinga, Itapirense, a gente não pode descartar Itapirense, dona de uma das melhores campanhas, está fazendo uma grata surpresa esse time da Itapirense. Né? Até a última rodada era a melhor campanha do campeonato. O Grêmio Prudente, como eu disse, é um time que sempre chega. Eu gosto muito do Flamengo de Guarulhos, repito, não fez uma campanha muito sólida na primeira fase, se classificou ali como um dos melhores terceiros, mas eu acho o time do Flamengo de Guarulhos muito bom. E eu acho que a vaga está entre esses quatro. Né? Como a gente sabe, todo ano tem um time que come ali pelas beiradas, né? Aquele time que come quieto, né? Você não dá muita. Não liga muito para alguns times e aí ele vai chegando quietinho, comendo pelas beiradas, meio mineirinho, e quando você vê, tá brigando pela vaga, né? Eu acho que esse time pode ser o SCA Brasil. O SCA Brasil é um time que também tem uma boa administração, uma boa estrutura, pode incomodar, ninguém não tá muito hypado, ninguém se importa muito, e quando você vai ver, tá brigando ali por vaga. Acho que esse SCA pegou um grupo mais fraco agora, mais tranquilo nessa fase. Olhe também nesse SCA Brasil. Vamos ver a primeira rodada alguns jogos no sábado e jogos no domingo. Teremos Catanduva e Itapirense, teremos 15 de Jaú e Grêmio de Prudente lá no em Jaú. Em Jundiaí teremos o jogo que eu comentei aí, né, que há 5 anos atrás era na primeira divisão, Paulista e Penapolense, sábado à tarde. Talvez estarei lá, ainda estou na dúvida se eu vou para Limeira acompanhar a Série D ou se eu vou para Jundiaí, vamos ver. O Rio Branco de Americana recebe o Mauá lá no Décio Vita, em Americana. No Martins Pereira, em São José dos Campos, teremos Josense e Inter de Bebedouro. A São Carlense recebe o Mantiqueira, de Guaratinguetá. No Ninho do Corvo, em Guarulhos, domingo, 11 horas da manhã, teremos Fluminense, não, Flamengo e. Que Fluminense? De onde eu tirei Fluminense, cara? Flamengo e Taquaritinga, né? O pessoal de Guarulhos vai me xingar de chamar o time de Fluminense, né? E o Itararé recebe, 3 horas da tarde de domingo, recebe o SCA Brasil. O caçula enfrentando aí o SCA Brasil. Essa é a primeira rodada da segundona que recomeça aí. E não é clichê falar que é um campeonato começando do zero, né? É um campeonato. Esquece toda a primeira fase. Deixa eu me enquadrar aqui que eu tô indo pro meio da mesa. Que beleza. O campeonato começa do zero, né? Esquece tudo que aconteceu na primeira fase. Óbvio que times que são mais embalados devem continuar embalados, mas é um novo campeonato, um novo formato.
Agora os times se cruzam, os times de longe vêm jogar para próximo da capital, os de próximo da capital vão para o interior. Então, dá uma misturada boa aí no campeonato. E agora a gente vê, vou usar outra frase clichê aqui, a gente vê quem vai ter garrafa vazia para vender, meus amigos. Que beleza. Né? O campeonato promete, o campeonato vai engrenar a partir de agora, porque agora também não tem mais os sacos de pancada, né? Não tem AD Guarulhos, não tem Fernandópolis, Atlético Mogi, Ecos, né? Não tem mais esses times aí, né, para América, para, entre aspas, atrapalhar o campeonato, né? Eu gosto de todos, os sacos de pancada são importantes também, né? Mas agora sobraram os melhores e aí a gente está de olho aí no que vai acontecer. Acompanhe lá nas redes sociais da FATV também, no Futebol em Rede, né? Lá na nossa coluna do Futebol em Rede, no site do Futebol em Rede, certo? Continuando na região Sudeste, vou ver daqui a pouco se temos comentários, mais alguns comentários aí, falando sobre a Segundona, comentando sobre os favoritos. Mandem os favoritos de vocês, que eu estou de olho aqui nas redes sociais da FATV, vocês podem lá comentar. Vamos para o módulo 2 de Minas, módulo 2 de Minas, que também já está funilando, né? O Xereque já colocou na tela aí os resultados da terceira rodada do Hexagonal Final. Lembrar a primeira fase, né? Que eram 10 times e os 6 melhores se classificaram. E a gente tem aí os resultados da terceira rodada. Um abraço para os nossos amigos do Portal Futebol Mineiro, que eu roubei a tela na cara dura, não pedi autorização. Se vocês quiserem apertar o botão vermelho e tirar o programa do ar, podem tirar, porque foi sem autorização mesmo. Depois eu peço lá, mas eu mando um abraço para eles aí. Siga lá no Twitter, no Portal Futebol Mineiro, certo? No Ipatingão, o Ipatinga tropeçou. Ipatinga com aquela história: ah, não vou jogar o campeonato, não tenho dinheiro, não sei o quê, não sei o que lá. Quando a gente foi ver, o Ipatinga já está aí na fase final do campeonato, jogando, disputando para subir de divisão, mas perdendo essa rodada para o Betim por 1 a 0, certo? Em Varginha, o Tupinambás passeou para cima do Varginha, hein? Se eu estou chegando bem, foi 4 a 1, certo? 4 a 1. Não, a cegueira do apresentador é muito importante nesse momento, né? Vou comprar um óculos passar ali da Óticas Carol para comprar um relógio. Um relógio, não, um óculos. 4 a 1 para o Tupinambás, então, em Varginha. Varginha que estava bem, né? Resultado estranho esse resultado do Varginha, tomando de 4 em casa. Quem também passeou foi o Democrata, né? O Democrata fez 3 a 0 no Boa. Jogando em Varginha também, né? E resultado 3-0 inapelável, né? Dois resultados que não tenho o que comentar. Quando um time toma de casa de 4-1 e de 3-0, a gente sabe que teve passeio, com certeza, né? Não tem muito o que comentar. Um time realmente foi muito melhor que o outro, sem dúvida nenhuma. Em termos da classificação, né? O Tupinambás, hoje estariam subindo Tupinambás e Ipatinga. O campeonato ainda muito no começo, né? Tem ida e volta, então tem muito jogo pela frente ainda, apenas terceira rodada do Hexagonal Final. O Tupinambás tem 6 pontos, o Ipatinga também tem 6 pontos. E o Betim, que venceu o Ipatinga, colou aí na zona de classificação, mas está fora pelo saldo de gols, né? O Democrata tem 4 pontos, lembrar que é o Democrata de Sete Lagoas, é não o Democrata de Governador Valadares. O Varginha, que eu disse que estava bem também, com esse tropeço aí em casa, cai para a quinta colocação, mas está ali na briga, muito equilíbrio, né? Como eu disse, ainda muito no começo, o Hexagonal Final. E o Boa, que não ganhou de ninguém ainda no Hexagonal, 0 pontos. Quem está em verde aí seria, obviamente, quem sobe para o módulo 1 do ano que vem, né? Ficaremos de olho aí. Tem mais, no mínimo mais 10 rodadas pela frente aí ainda, do módulo 2 de Minas. Mas times tradicionais da briga, né? Não tem nenhum aquele. Milionário que aparece de repente e já rouba o lugar, times tradicionais, ficaremos de olho. Qualquer um que subir aí não me incomodaria nem um pouco, porque são times tradicionais, times de muita história lá do interior de Minas. Certo? Enquanto eu pego os comentários aqui, eu vou pedir para o nosso querido. A gente vai para o sul do país agora. Eu vou pedir para o nosso querido canarinho da Praça Nossa, o homem do braço mais. Eu não queria fazer piadas com acidentes, cara. O humor negro muito. Ele vai me atacar o sapato, provavelmente, cara. Né? Mas é o nosso terror do interior paulista, um cara que eu, né, gosto muito e está aqui hoje colaborando com a direção da FATV, dirigindo o programa.
Vou pedir para ele colocar os gols das quartas de final da segunda onda gaúcha, certo? As semifinais estão definidas. Enquanto eu pego os comentários aqui, porque eu comecei o programa e não abri os comentários. O apresentador bem preparado, né? É um capricho muito impressionante aqui a preparação da pauta desse programa. O apresentador não abriu os comentários, então eu vou abrir os comentários enquanto vocês veem os gols da rodada das semifinais da segunda onda gaúcha. Tivemos três jogos que foram 0-0. Serão poucos gols, né? Apenas no jogo da Avenida e Veranópolis que tivemos gols. E vamos ver também os pênaltis decisivos. Aí o glorioso o jogador do Pelotas que bateu na mão do goleiro devia apanhar da torcida. Não vou apanhar, não, mas a torcida podia bater um papo agradável com ele, porque ele bateu o pênalti muito mal, pelo amor de Deus. Mas vamos ver aí. Então, Xereque, por favor, enquanto eu abro aqui os comentários para falar de Segundona, de Módulo 2 e do que o pessoal está comentando. Na tela, por favor. Pro torcedor do Passo Fundo. Vamos ver quem vem para bater pelo lado do Pelotas, a Itália. Será que vai ter festa do Pelota? Será que vai ter festa do Passo Fundo ou vai estar tudo igual? O que que será? É agora. O pênalti do campeonato. Gustavo Sapeca. Alan, debaixo das traves. É o pênalti mais importante do ano para o time do Pelotas. Vem para a bola, Gustavo Sapeca, batida, defendeu Alan! Pega o goleiro Alan! O Passo Fundo está classificado para as semifinais. O torcedor do Galo faz a festa em Passo Fundo. E aqui na boca do lobo, a festa é do goleiro Alan, defesaça! Defesaça no chute do Sapeca para fazer a festa do torcedor do Galo. O Passo Fundo mostra que tem força fora de casa. Vem buscar uma classificação em Pelotas e se junta a Esportivo e Glória de Vacaria para saber agora quem será o seu adversário só amanhã, quando todo mundo lá em Passo Fundo vai estar respirando aliviado. Thalia do céu! Jogo é bom, jogo é quente, a noite é fria em Veranópolis. Para você que se liga na tela da FGF TV. Ataca a equipe do VEC lá pelo setor direito. Boa abertura pro cruzamento na grande área. Sobrou pro Santana, afasta a zaga. Caxambu, perna esquerda, o chute! Gol do Veranópolis! Alex. Depois de um bate-rebate, o chute do Caxambu. A bola ficou pipocando na grande área. E o oportunista, o atacante, Alex, com a perna direita, não desperdiçou. Mandou para o fundo do gol. Tá aberto o placar em Veranópolis. Alex é o nome do gol. Caxambu arriscou e sobrou no pé do artilheiro, o oportunista Alex. Christian vai para a cobrança com a perna direita. Autoriza a arbitragem, partiu Christian, bateu, pegou o goleiro, terminou, o Avenida está classificado para a semifinal do Gauchão, será dois, Rodrigo faz festa, o torcedor do Avenida, Periquito está classificado, não deu para o Veranópolis, Christian bateu com a perna direita, fraco, e Rodrigo, que inclusive tinha sido melhor em campo, eleito melhor em campo, e agora tá ali para fazer a defesa. Rodrigo, goleiro do Avenida, fazendo um defesaça. O Avenida está na semifinal do Gauchão Série A2, Maica. De novo, né? Segundo ano consecutivo que o Avenida pega o Veranópolis na mesma situação. O Veranópolis de uma excelente campanha. O Avenida entrando. Bom, tá aí, vimos aí então as classificações principalmente de Pelotas, de Passo Fundo e de Avenida, né? Os outros dois jogos foram 0-0. Vou explicar tudo o que aconteceu para vocês, mas antes vamos aos comentários, mandar um abraço para o pessoal que está acompanhando o programa. Ó, falamos deles e eles estão acompanhando o programa. O pessoal do Portal Futebol Mineiro, um abraço, até mandou aqui informações a respeito do Itabirito, time que vai jogar, o time novo lá que vai jogar a Segundona de Minas. O Gato do Mato é o mascote do Itabirito, que beleza. Fecharam parceria com a SAF do Atlético de São João del Rei, o Itabirito. Então deve vir com dinheiro aí o Itabirito. Que beleza. Aliás, a história do mascote é bizarra, né? O Gato do Mato é um gato da cidade que foi atropelado. Eles quiseram homenagear o gato que foi atropelado, cara.
Né? História triste, cara. Né? Que coisa, cara. Ó, temos o Robson Marinho, está falando aqui, um abraço para ele. Nosso querido Antônio Neto, o torcedor do Campinense, um abraço para ele. Ok, está aqui, hein? Grande amigo de Fernando Martinez, o Thiago Batista também, um abraço para ele. Não vou falar muito porque eu vou ser processado aqui, deixa eu ficar quieto. Quem mais está por aqui? Vitor de Andrade, o Curioso do Futebol, um abraço para ele. Alan Rabelo, também por aqui, um abraço para ele, participando. Falando sobre o Mano 2 de Minas, que a decepção até o momento é o Boa Esporte. E que está muito equilibrado por conta dos três primeiros colocados estarem empatados aí, o Módulo 2 Mineiro, né? Quem mais temos aqui comentando com a gente? O Felipe Carvalho, um abraço para ele. Nosso querido Emanuel Colombares está por aqui, um abraço para ele. Marinho Júnior também, um abraço. Só comentando sobre o Twitter por enquanto. Daqui a pouco eu vou no Facebook da FATV ver também quem está por aqui. O Bruno também passou por aqui. O pessoal também mandando parabéns pelo retorno. Agradeço aos amigos e vamos falar de Segundona Gaúcha. Segundona Gaúcha que tivemos quartas de final e três jogos 0-0, cara. Por isso que os gols têm quase dois minutos só. Porque de quatro jogos tivemos três gols apenas. Apenas o jogo da Avenida e Veranópolis tivemos três gols. E o duelo de Pelotas e Passo Fundo que foi para os pênaltis, certo? No duelo entre Santa Cruz e Esportivo, 0-0 no segundo jogo, lá em Santa Cruz do Sul, o Santa Cruz precisava vencer o seu jogo e não fez a lição de casa. Como o Esportivo venceu o primeiro jogo, o Esportivo se classificou e eliminou o Santa Cruz, acabando com a grande história de 2023, que era do torcedor presidente, que poderia subir de divisão, dois anos seguidos de divisão, não deixou a história acontecer no Esportivo de Bento Gonçalves, e o Santa Cruz está eliminado aí da segunda na Gaúcha. Em Vacaria, o Lajeadense eliminou o Glória, também 0-0 esse segundo jogo. O Lajeadense tinha vencido o primeiro jogo e o Glória também não fez a lição de casa e o Glória eliminou. E o Lajeadense eliminou o Glória por conta desse resultado. O primeiro jogo foi 2-0, né? E lá em Lajeado, no jogo de ida. E o Glória, mesmo fazendo um bom jogo, assistiu um trechinho, acabou não conseguindo o seu resultado e eliminando o Lajeadense. A gente viu aí, graças ao Sapeca. O Sapeca que fez a sua sapecagem, a sua estripulia, né? Bateu esse pênalti que nem, sei lá, nem eu, com meia perna, com meio joelho, bati um pênalti daquele, cara. O Sapeca, lamentável o Sapeca, cara. A torcida do Pelotas não ficou feliz com a sapecagem do Sapeca. E dentro da boca do Lobo, o Passo Fundo eliminou o Pelotas nos pênaltis, 2-0. 0-0 em Passo Fundo, 0-0 também em Pelotas, 3-2 nos pênaltis, o Passo Fundo classificado aí para as semifinais da segunda Ana Gaúcha. E no jogo que foi no dia seguinte, o Avenida bateu o Veranópolis nos pênaltis e se classificou, certo? 6-5 nos pênaltis, jogo que foi 1-0 no tempo normal para o Veranópolis, repetiu o placar do primeiro jogo e nos pênaltis o Avenida se classificou, certo? Temos definidas já semifinais, certo? Vamos ver aí na tela, já com datas e tudo mais, né? O Esportivo recebe o Lajeadense. Eu adoro o nome desse estádio, cara. A Montanha dos Vinhedos. É poético, né, cara? É um nome. Cara. Deixa eu falar, cara. 3 horas da tarde do dia 4, tô chegando bem? Dia 4 do 7, 3 horas da tarde, lá na Montanha dos Vinhedos, em Bento Gonçalves, o Esportivo recebe a Lajeadense, jogos de ida da semifinais da segunda Ana Gaúcha. No Vermelhão da Serra, também é um belo nome de estádio, hein, cara? Lá em Passo Fundo, o Passo Fundo recebe o Avenida de Santa Cruz do Sul. Jogos de ida, duelos, quatro times tradicionalismos, é o que eu comento sempre aqui do futebol gaúcho. Não espere novidade no futebol gaúcho. Vão ser sempre os mesmos times brigando para subir. Não espere, do nada, como surgiu a União Frederiquense aí há dois anos atrás, que foi uma grande surpresa, foi a última. São sempre os mesmos times, é sempre Esportivo, é sempre. Aí um ano é o Passo Fundo, um ano é o Esportivo, outro ano é o Novo Hamburgo, outro ano é o Avenida, sempre fica nos mesmos times. O Veranópolis esse ano não passou, né? Mas sempre são sempre os mesmos times brigando por acesso e rebaixamento lá. Falta um time aí para agitar as divisões de acesso do futebol gaúcho e dar uma reviravolta aí, uma novidade. Às vezes pintam aí um Guarani de Venâncio Aires do nada, né? Um Inter de Santa Maria podia pintar, que são times tradicionais que há muito tempo, nem nas fases mais agudas da segunda chegam, né? Sempre caem na primeira fase, né? Um Igrejinha, imagina que legal o Igrejinha jogando a primeira divisão. O Igrejinha esse ano desistiu, nem a terceirona vai jogar, que é uma pena, né?
E fica, aliás, falando em futebol gaúcho, temos que ficar de olho no Monsum. Eu não sei pronunciar o nome do time, que é o, se é Monsum ou Monsum, que é o time do Tokyo Hotel, né? Deixa eu falar, essa piada horrorosa. É uma piada só para pessoas que gostam de música alternativa. Mas o treinador do, anunciou o treinador essa semana, será o Alexandre Lopes, lembra dele? É o momento agora vai do programa de hoje. Ex-zagueiro, ex-Palmeiras, ex-Corinthians, zagueiro horroroso, cara, horroroso, cara. Alexandre Lopes era ruim demais, cara, muito ruim. E se ele for treinador como ele foi zagueiro, eu acho que o Monsum, sei lá como se pronuncia o nome desse time, não terá um bom futuro na terceira na Gaúcha. Ele que substitui, o time que substitui o Igrejinha, inclusive, irá estrear aí na terceira na Gaúcha, certo? Então ficaremos de olho aí no futebol lá do Rio Grande do Sul, na terceira na Gaúcha, para a gente comentar aí quem sobe de divisão, né? Os dois times que chegaram aí na final estão na primeira divisão do ano que vem, ok? Pegando um aviãozinho agora, vamos para a região Nordeste. Eu acho que é da ordem, é a região Nordeste, certo? Isso, está fazendo um joinha falando que é a região Nordeste. E acho que é Bahia. Bahia ou é Ceará? É Ceará. Então vamos para o Ceará falar da última rodada da segundona do Ceará, Cearense Série B, que é, vocês vão ver a classificação aí, é o campeonato mais equilibrado do Brasil, cara. É impressionante. Põe por favor, a classificação na tela. Xereca, eu nem sei se é a classificação ou o resultado primeiro, mas vamos para a classificação. Olha aí, cara, do líder pro nono colocado são 3 pontos de diferença, cara. É impressionante, cara. São 8 times brigando por vaga na última rodada, cara. Só o Maranguape, para a tristeza de Raimundo Nonato, foi rebaixado já, né? O professor Raimundo está triste. O Maranguape já está rebaixado com apenas 5 pontos aí na lanterna da segunda onda do Ceará. Mas no resto, tudo pode acontecer, cara. Até o Cariri, no ano colocado, pode, inclusive, ser líder, porque está a 3 pontos só do Guarani. E tudo pode acontecer nessa última rodada, cara. É a última rodada toda, quarta-feira à tarde. Jogos transmitidos, todos os jogos serão transmitidos no YouTube. E eu aconselho aos amigos, você que está aí trabalhando, deixa de trabalhar, certo? Faça a alegria do seu chefe e fique assistindo os jogos da segunda onda do Ceará. À tarde, faça o que eu vou fazer, inclusive, né? Que meu chefe não me escute aqui, que beleza? Um abraço para o seu Alberto, né? Mas o que... jogos da segunda onda do Ceará serão interessantes aí de se acompanhar nessa última rodada. E o nosso querido Paulo Xerec já colocou na tela aí os jogos da última rodada, certo? Treinos Barbalho e Cariri, ok? O Maranguape, que é o único que já está rebaixado e não tem mais chance de nada, recebe o Horizonte, e provavelmente o Horizonte deve vencer o seu jogo, então o Horizonte é um time que a gente já considera aí como... com 3 pontos a mais na classificação e que vai brigar por vaga nessa última rodada, certo? O glorioso PagMenos, cara. Aliás, tem um destaque importante do PagMenos que a gente vai falar daqui a pouco, porque o PagMenos não é mais PagMenos, né? Para a nossa tristeza, por isso que eu estou aqui todo de preto, o PagMenos mudou de nome, a gente vai falar disso já já. O PagMenos recebe o Guarani de Sobral ou de Juazeiro? Dá um grito aí que eu não estou enxergando. Guarani de Sobral, certo? Um abraço para o apresentador que não reconhece distintivos. Que beleza, cara. O Guarani de Sobral, então, pega o PagMenos, recebe o Guarani de Sobral. Certo, o Floresta, que está aí na sua tarefa hercúlea de compartilhar e dividir Série C e segundo ano do Ceará, recebe o Itapipoca. O Itapipoca, estou chegando direito, o Itapipoca da última rodada. O Floresta recebe o Itapipoca e o Tiradentes pega o Guarani de Juazeiro. Nessa última Tiradentes, o Tigre da Polícia Militar, certo? Recebe o Guarani de Juazeiro. Jogos importantíssimos, todos transmitidos no YouTube, isso é bom deixar bem claro. O site da Federação Cearense transmite todos. E é um campeonato... Cara, qual campeonato... A gente falou aí do módulo 2 de Minas, que está equilibrado e tal. Tem 3 times aqui empatados, mas são 3 rodadas apenas. Aí a gente está na última rodada e tem 9 times brigando por vaga, cara. 3 pontos de diferença do primeiro para o nono colocado. É impressionante, realmente, é um campeonato muito equilibrado. Não tem nenhum time que disparou, nenhum time muito bom, nenhum time favoritaço. Inclusive, o líder pode ser rebaixado, o nono colocado pode ir para a primeira colocação. Tudo pode acontecer nessa última rodada da segunda onda do Ceará. Eu disse a respeito do glorioso Grêmio PagMenos, atual campeão da terceira onda do Ceará, que vem a primeira notícia triste do programa de hoje, por isso que eu estou aqui todo de preto, né? De luto, porque esse programa está de luto pela mudança de nome. O Grêmio PagMenos deixou de existir, meus amigos. É uma notícia muito triste.
E mudou de escudo também. Temos um novo escudo aí do Pague Menos. Nosso querido Paulo Xereque colocará um abraço para o Gago, o apresentador, cara. Tá aí na tela o novo escudo do Grêmio Pague Menos. O Pague Menos se chama Cefat agora, que é o centro, qual que é a sigla? Centro Esportivo de Formação de Atletas do Tirol, que eu não sei o que é o Tirol. O Tirol para mim fica na Suíça. O Tirol para mim é nome de leite, mudou, deixou de ser do time da farmácia para virar nome de leite, cara. Né? Mas virou como que eu vou dizer? O Cefat até então era apenas uma escolinha de futebol do Flamengo. Pelo que me explicaram lá os amigos do... Era um time que tem parceria com o Flamengo, e o Flamengo pegava jogadores desse time, os melhores, para ir treinar lá no Flamengo, fazer teste, essas coisas, para revelar jogadores. E agora o Pague Menos se juntou com esse Cefat aí, e será o novo nome do Pague Menos, Centro Esportivo de Formação de Atletas do Tirol, o Cefat. É o Tirol agora, o Pague Menos então agora se chama Tirol. E é triste, né, cara? Apesar do Tirol ser um nome meio bem alternativo, Pague Menos era muito mais legal, né, cara? Né? Vocês têm um time que chama Pague Menos, cara. É uma coisa linda, cara. É o time da farmácia, cara. O time patrocinado por uma farmácia, que tem o nome da farmácia, Pague Menos, cara, é uma coisa maravilhosa, cara. O Grêmio Esportivo Pague Menos e agora virou o time do leite. Um abraço, inclusive, para Bob Nelson, que canta As Montanhas do Tirol, né? Que beleza. É, grande Bob Nelson, o cowboy brasileiro Bob Nelson. Não conhece o Bob Nelson? Procure no YouTube, é que é genial, cara. Certo? E outra notícia triste, não está na pauta, mas a gente não pode deixar de dar essa notícia triste, que tem a ver também com mudanças de nome, que é o Bolonense, cara. Essa notícia eu fiquei arrasado, cara. Quando eu vi que o Bolonense vai mudar de nome e de distintivo, eu fiquei igual a Maísa, meu mundo caiu, cara. É uma tristeza, cara. O Bolonense mudar de nome... vamos fazer uma campanha para tentar tirar essa ideia da cabeça dos dirigentes do Bolonense, cara. Porque o Bolonense não pode mudar de nome, principalmente de escudo, que é o escudo mais bonito do Brasil, com seu tigre live action, cara. Seu tigre praticamente atacando os adversários, o Bolonense. O Bolonense mudou pro nome da cidade, lá, Riacho alguma coisa. Eu nem sei, eu nem pesquisei. Eu fiquei tão indignado. Acho que é Riacho Doce. Virou com o nome de novela agora, né? E acho que é Riacho Doce, Riacho alguma coisa. Enfim, Bolonense é muito mais legal, cara. Né? Eu fiquei triste com o Pague Menos. Mas com o Bolonense eu fiquei, assim, praticamente de luto. Praticamente uma tristeza insuperável. Perderam o escudo mais bonito do Brasil. O Bolonense, que já era o Armagedon Metropolitano, que também é um nome maravilhoso, cara. Aí mudou para Bolonense, a gente já dá, beleza. Mudou, deixou de ser o Armagedon Metropolitano, mas tem esse escudo maravilhoso agora, a gente deixa de lado. Mas aí vai mudar de nome de novo, cara. É uma notícia triste, cara. Né? Vamos o momento fúnebre desse programa de hoje, certo? Para fechar a pauta, acho que é para fechar a pauta, né? Vamos para a Bahia. Então, o Ceará ficaremos de olho aí. E não podemos deixar de comentar sobre a segunda onda da Bahia, que também está rolando, oitava rodada. Jogos indo e volta, campeonato bem legal. Campeonato de pontos corridos, simples, direto, como tem que ser, que a gente sempre defende aqui. Parabéns para a Federação Baiana, que não inventa. Os times não jogam pouco, vão fazer uma boa quantidade de jogos no ano. Todo mundo contra todo mundo, ida e volta, em pontos corridos, e não tem muita frescura, certo? Então, aí os resultados da oitava rodada, certo? O Feirense, que também já mudou de nome, já tem outro escudo, outro nome, mas a Federação Baiana ainda considera como Feirense. Então, aqui nesse programa, vamos considerar como Feirense. Empatou em 2-2 com o Botafogo. Botafogo lá de Salvador, certo? O Jacobina, não estou chegando. 4-2 ou 2-0? Que beleza, cara. Eu estou realmente cego, cara. Acho que 2-0. Perdeu para o Fluminense de Feira por 2-0. O Juazeiro, 0-0. Com o... Que time é esse? Que beleza, cara. Que maravilha, cara. O Jequié, não é o Jequié? Ou é Jacobinense? É Jacobinense. Jacobinense, que inclusive está liderando o campeonato da segunda onda baiana. O Jequié perdeu para o Itabuna 3-1, certo? O Galícia perdeu para o Grapiúna 2-0. E o Flamengo de Guarambi fez 4-0 no Canaã. O Canaã, que eu esperava mais do Canaã, conta com alguns jogadores que fez boa campanha na Copinha esse ano, né? O Canaã chegou nas quartas de final da Copinha esse ano, foi eliminado pelo Palmeiras ali lá na Arena Barueri. E muitos desses jogadores estão jogando aí a segunda onda baiana. Esperava mais
do Canaã, mas está aí mal no campeonato, né? Apenas ali o oitavo colocado, né, do campeonato. Vocês estão vendo a classificação aí que o Xerec já colocou na tela. E destacar também o Feirense, né? Mudou de nome, mudou de toda uma mudança, apesar da federação ainda não considerar, mas está aí na lanterna do campeonato. Lamentável a situação do time tradicionalíssimo, que é o Feirense, né? De positivo, deveria ter falado isso no começo do campeonato, mas como não tivemos problema no começo do campeonato, os retornos de Botafogo e principalmente Galícia, né, que são times tradicionalíssimos, e a gente dispensa comentários a respeito desses times que a gente gosta muito, principalmente o Galícia, que deveria ser vitalício na primeira divisão baiana, se isso é possível, né? Não é possível, a gente sabe, mas é um time tradicionalíssimo lá de Salvador. E tem muito campeonato pela frente ainda. Chegou na metade da primeira fase, né? Teremos mais 8 rodadas aí para a primeira fase. A Jacobinense está liderando, mas eu acho que tem muita água para passar por debaixo dessa ponte ainda. Lembre-se como foi o campeonato ano passado, né? Com o quarto colocado conquistando o acesso aos 50 e tralalá do segundo tempo. Para ter uma ideia, o time que perdeu a vaga, que se não me engano foi o Botafogo, eu já tinha a entrevista agendada com o treinador do Botafogo, que já estava comemorando vaga, comemorando o acesso, e ele perdeu o acesso nos acréscimos de uma maneira bizarríssima, e a entrevista acabou não indo ao ar, obviamente, porque, né, não dava. Para fechar o programa, eu agradeço aos amigos aí. Hoje, agora temos que se acostumar com esse novo horário do programa e com esse novo formato de apenas uma horinha. Temos que correr, não vai estar falando de Série C, Série D. Vamos se adaptando ao longo aí. E a grade da UTV também vai se adaptando aí a esse novo formato. Daqui a pouco o programa volta a uma hora e meia e as velhas 2 horas que a gente conhece de sempre. Não dá para falar de muita coisa, mas temos gols também para fechar o programa. E vamos fechar com a goleada, né, cara? Vamos fechar com o Flamengo de Guanambi 4. Canaã 0, destaque para o belíssimo, a rádio, é o vídeo com as imagens da Federação Baiana, com a narração da rádio de Guanambi, destaque para o hino do Flamengo de Guanambi, que é, todo gol do Flamengo de Guanambi, a rádio coloca o hino do time, que é maravilhoso, certo? Agradecimentos a Paulo Xerec pelo apoio técnico, agradecimentos a você que estava aí em casa, acompanhando esta balbúrdia futebolística que é a FATV. Ficaremos de olho. Lembrando que tem um vídeo de Flamengo de Guarulhos e Atlético Mogi no YouTube da FATV. Tem um vídeo do recorde também, da quebra do recorde do Atlético Mogi contra o Mantiqueira semana passada. Siga as redes sociais da FATV. Siga a FATV também, a coluna da FATV no Futebol em Rede. E semana que vem estaremos de volta. Eu aqui no meu velho querido banco. Uma rodada de suco pra galera. Vocês em todo o Brasil e tchau. Flamengo de Guarambi 4, Canaã 0 para fechar o programa. Valeu, até. Não está em campo. Lembrando a galera que se liga com a gente, isso não pode acontecer. O 8 está em campo, Igor. Trabalhou mais uma vez, vai fazer agora. Olha o gol, olha o gol! É a sensação da cidade, minha felicidade é te ver brilhar. Meu time de coração é o beija-flor do sertão, Flamengo de Guanambi. Meu time de coração é o beija-flor do sertão, Flamengo de Guanambi. Canhotinha no canto, ao contrário do goleirão. O Stute foi maldoso, o Stute foi cruel. Ele fez creu, creu, creu. Ligado com a gente, Lira, valeu nosso Lira, aquele abraço aí, tá ligado na nossa transmissão esportiva, o nosso Lira. Olha o Flamengo de Guanambi, quem sabe agora poderá fazer o segundo, vai rolar, vai fazer, emendou, bateu, defendeu, goleiro soltou, vai entrar, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. É a sensação da cidade, minha felicidade é te ver brilhar. Meu time de coração é o beija-flor do sertão, Flamengo de Guanambi. Meu time de coração é o beija-flor do sertão, Flamengo de Guanambi. A bola foi batida, o goleirão soltou, Vinícius, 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 Vinícius. Eu venho o Flamengo de Guanambi lá na esquerda com o jogador Caetano, faz um 2. Olha o contra-ataque do Flamengo, Guanambi poderá fazer o terceiro agora. Vinícius, ele é bom de bola, poderá matar agora. Trouxão, vai fazer, vai driblar goleiro. Olha, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Olha o gol.
É a sensação da cidade, minha felicidade é te ver brilhar. Meu time de coração é o beija-flor do sertão, Flamengo de Guanambi. Meu time de coração é o beija-flor do sertão, Flamengo de Guanambi. Categoria que Deus deu ele, driblou, eu falei que Vinícius era bom, tinha que jogar. Vinícius. Guanambi, é ele que vai bater de Lucas pra Lucas, foi deixando ali para o camiseta, o jogador Caetano, vem bola na grande área, pode dar a quarta, a zaga bateu, olha o gol, olha o gol! É a sensação da cidade, minha felicidade é te ver brilhar. Meu time de coração é o beija-flor do sertão, Flamengo de Guanambi. Meu time de coração é o beija-flor do sertão, Flamengo de Guanambi. Seu quarto, eu falei, eu avisei, eu acredito no futebol bonito. Bola na área, meu irmão, ele bateu o Caetano, a bola teve um leve desvio na zaga.